Como é que é, pessoal? Estamos de volta ao episódio 74 aqui do nosso Save do Southampton. Hoje arrancámos com Fornadinha, não é jogos, é Fornadinha, pessoal. Eu disse que Fornadinha ia sair neste episódio e estamos nós, 8 de Março. Ainda não vi, ainda não dei nenhuma olhadela. Esperei aqui, quando cheguei aqui ao dia e vi a notícia, só meti aqui na notícia e esperei para gravar. E nada, viva, vamos lá. Pelos vistos está aqui um entusiasmado, que é o Curtis Simpson, não sei quem é. Depois veio três pessoas do NEC, uma do Kiel e uma do Senart Moassi. E depois Oliver Fraser e Curtis Simpson tiveram evoluções. Já vamos ver então, já vamos dar aqui uma olhadela. Eu vou só abrir aqui estes dois então. O Oliver Fraser, pouco terminado e teve influência na personalidade. O Matt Hale tem personalidade que é equilibrada. Pois. Pois. Personalidade equilibrada. Ó o Matt Hale então. E o Curtis Simpson. Bá lá, razoavelmente terminado, terminação 16. Isso, tanto consistente, bom, bom. Ei, não é profissional, a sério. A sério. Mal, bem. Vamos ver mais aos candidatos. Aqui estão eles. E temos muitas pessoas. Como é que isto pede? Deixa-me só. Com infraestruturas. Recrutamento. Estabelecido só. Temos que aumentar isto. Temos que aumentar isto, fazer pedido à direção. É que se aumenta. Que é isto? Dia de captações. Como é que se aumenta ali aquilo? Dia de captações. O que é dia de captações? Ai não. Não é isto. Não, no final não é isto. Não, esqueçam. Não tem nada a ver com aquilo. Dia das captações não tem nada a ver. Bem, vamos então aqui ao nosso associado. Olha, temos então holandês e Jordânia. É lá! grande cabelão. Com potencial, temos mesmo Curtis Simpson e este Justin Hildred. Já vamos ver. Holly Fraser. Justin Hildred. Equilibrado. Temos algum com boa personalidade. Influenciável. Bem, temos aqui dois profissionais. Isto é bom. Tom Drury. Jack Baxter. É lá, cabelinho, bonitão, Schwengle. Colodzi Edge, não. Gino Bakker. Gino Bakker é... Peço o Impact. Peço o Impact, o streamer português. Gino Baker. O Gibbons. É lá, super guerreiro. Belkebla. Ok, isto tem cara de ISIS, de terrorista. Robert Russell. É lá, Jesus Christ has appeared. His name is Robert Russell. Jesus Cristo, pessoal, temos ali o Curtis Simpson. Oh, bonitão. Ian Briggs. Outro. Olha, este tem o olho assim. Está com aquele olho aqui. Está assim meio panadito. James Whitehead. É mesmo Whitehead, tem mesmo a cabeça branca. Ronnie Kirby. E para acabar, Mark Westlake. Ah, bonitão. Bem, e pronto, e parece que é isto, pessoal. Eu ia dizer que não parece que tenhamos grandes coisinhas. Este Curtis Simpson parece ser melhorzinho. Ainda não podemos meter tuturamentos, mas vamos apostar, obviamente. No entanto, nós já voltámos. Picanha, segunda mão, pessoal. Acredito. Fica já aqui a nota. Adicionei na nossa tática o usar defesa em linha. Usar defesa em linha. Comecei a usar no Braga e deu bom resultado. E usar defesa em linha. E pronto. E é isto, pessoal. Nós já voltamos. Estamos de volta, pessoal. Já estamos no jogo da picanha. Oh yeah. Dortmund. Temos muitas ausências. O João Gomes já estava ausente por lesão. Não temos o Fux. Não temos o Slattery. Vamos jogar com Jorge Pereira e Robert Presland no banco. Chamámos Pablo López e Dimitri Limnius. Na baliza, vou manter o Billy Brown. Vou dar confiança ao puto. No jogo da picanha. Eu ia aqui mostrar aqui uma coisa. Ah, já me lembro. Transferências nos queria mostrar. O Sidney, uma daquelas apostas. Afinal, o gajo já quer vir. Vou assinar com ele. Ai não, não vou nada. Ele aconteceu uma cena no contrato que ele não quis o contrato, mas é 12 milhões. Eu vou fazer a proposta outra vez. Foi por causa do contrato, é daqueles que o agente é rodido e o gajo. Ah, isso, pá! Aí estou nada. E eu baixei um bocadinho. Agora é que eu reparei, o Tomlinson é o 69. Reparei agora. Bem, bora lá então para o jogo, malta. Estou confiante. Vamos lá fazer lasanha, picanha, massa, o que for. Eu acredito.
Vamos lá. Que é que eu vou dizer à equipa? Controlar a eliminatória. Vamos lá, equipa. Vamos lá, controlar isto tudo. Isto é nosso. Isto é tudo nosso. Vamos lá. Arranca a partida. Bem, eles estão a jogar de branco. Vamos lá. Espero que o branco deles seja sinal de rendição. Que estão rendidos aqui ao Shotopando Quarry. Vamos lá, equipa. Eu confio em vocês. O Dortmund parece ter entrado forte. Bem, Szczęsny. Jorginho. Bem, Jorginho. Joga com Cedric. Para Mateus. Vai, Mateus. Mete. Vai, Rui. Já está. Rui Pedro Ali. Rui Pedro Ali. Grande equipa. Grande. 1-0 para a equipa descansar. Tentativa de corte do Ginter. E bem ali. É que estava agora as redes deles. Quem é que é o Burki? É o Burki, sim senhora. Estava nas couves o Burki. Está. Bola ao meio campo. Já arranca. Isto está em quê? Está em chave? Está sim senhora. Só confirmar. Às vezes isto passa para prolongado. Depois esqueço-me de confirmar. Vamos lá, equipe. Eu acredito. Eu acredito. Vamos lá. Não deixa. Não deixa. Não deixa o êmbolo. Não deixa o êmbolo. Cruzamento e gol deles. Bem, isto vai ser até ao fim. Esta eliminatória. Já estou a ver. Vamos lá, equipa. Clopada. Concentrar. Concentrar a equipa, não podemos. Ei, que chouriço com o Embolo, agora é que eu vi o que aconteceu ali. O Embolo chutou a bola, bate no target e volta para ele. Mas aqui teve mal o Pirocas. Pirocas ali teve mal, devia ter ganho a bola ao Werner. Vamos, Tom Lindsen, anda lá. O 69, grande cabelinho que ele tem aqui. Nota-se mesmo que o gajo é cabeludo. Ele é mesmo cabeludo? Não, ele tem cabelo curto, mas aqui no 3D tem cabelo longo. Lol. Bem, anda Mateus, bem jogado. Para Rui Pedro, bem para Cédric, grande jogada, mete Mateus, Szczęsny! E bem jogado, equipa, bem jogado, bem, gostei de ver. O Hummels ainda está aqui no Dortmund. Not so aqui não foi para o Dortmund. Para o Dortmund, foi, não foi para o Bayern. No próximo FM. Ixi, no próximo FM o Bayern. Meu Deus, que equipa no próximo FM o Bayern. Bem, vai haver muitas equipas com uma equipa muito forte. O Manchester vai estar fortíssimo. Vai estar tudo forte. Até acho que o Shotopan também está ligeiramente mais forte. Vamos ver. Canto para eles. Bem. Bem, não deixa. Bem, não deixa, não deixa equipa, não deixa equipa, não deixa equipa. Calma. Calma. Corta. Não deixa, não deixa, não deixa, não deixa, não deixa, meu Deus. Ai, isto o jogo estava a fazer sofrer. Bem, o jogão que fizemos em Dortmund e aqui a equipa está aí, penalti. Oh, Pirocas, faz-me penalti aí, Pirocas. Oh. O jogão que a equipa fez em Dortmund e aqui está-se a descaber. Não pode. Não pode. Caralho, pá, empataram a eliminatória. Foda-se. Ai, equipa, não pode ser assim, equipa. Não pode, equipa. Isto é dar eliminatória aos gajos, não pode. Bem, agora que eu estou a ver, o meu cabelinho está tudo fodido hoje. O cabelo aqui todo fodido. Cabelo de Ronay. Equipa, fogo. Não estou contente. Não estou contente, equipa. Pô, se é que a eliminatória agora, parece que não, mas está mais do lado deles do que para o nosso lado. Nós fazemos um golo, não é? Passamos para a frente. Mas eles marcam, acabou. Eles passam para a frente. Bem, vai, Cedric. Bem, calma. Vamos lá, equipa. Eu acredito. Vamos lá. 55, estou a ver aqui é o Jorge Pereira, estou a ficar aqui com medo do Jorge. Vamos, calma, equipa. 65, é agora, anda lá, Cedricas, é agora, vai, Rui Pedro, bem, Rui Pedro. Isso? Golo! Duelo de caralho, ainda foi preciso o Burki defender a primeira. Remate do Presland, bem, caraças, bem, cruzamento aqui do Rui Pedrinho, olha para isto, pá. Muito bem ali o Presland, grande entrada do Presland, depois duelo na recarga. Muito bem também, duelo. Vamos lá, equipa. É só aguentar agora. É só aguentar, não custa nada. Não custa nadinha, equipa. O Jorge Pereira está até a jogar bem. Bem, amarelo, bem. Sou o Tamtanali. Acredito que vamos ganhar. Vamos lá, equipa. É só aguentar 80 minutos. Meu Deus, que nervosismo. Epá.
Jorge Pereira, tenho o Pablo Lopes. Eu não sei se o Pablo Lopes é a melhor solução. O que é que faz o Pablo Lopes? Deixa eu ver. Aqui é um regista. Ok, Pablo Lopes. É só mesmo por causa do amarelo. O target. Vou meter o Bertrand. O Bertrand é um quê? É um ala. Ele está como quê, o Bertrand? Agora, ala aqui. Também defensivo. Aí não aparece aqui. Ala defensivo. É. O Bertrand é igual. Ok. É, vou apostar, pessoal. Vou ter confiança. Vou ter confiança. Tirar os dois amarelados. Não há que arriscar. Não posso arriscar. Tirar os dois amarelados. Eu sei que o Jorge Pereira é o nosso. Está a ser o nosso melhor meio-campista, mas não posso arriscar. Vamos lá, está quase a equipa, está quase a equipa. Contenção. Jogar mais seguro e queimar tempo. Vamos lá, está quase a equipa, está quase a equipa. Amarelo para o Pirocas, bem, não interessa. Compensação levantada. Anda, aguenta. Aguenta a equipa. Segura, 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 segura. Bem, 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 segura. Vai cá, vai cá, vai cá, vai cá. Pita, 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 pita. Soltamos-te nos quartos da picanha. Poça, mas a equipa desmoreceu ali. Foi uma boa vitória, um bom trabalho, mas desmoreceu. Desmoreceu. Não gostei muito da segunda mão. Primeira mão, podíamos ter resolvido logo ali. Primeira mão, podia ter ficado resolvido logo ali, eliminatória, mas não. Mas não. Bem, vamos ver. Olha aqui a proposta do Sidney. Já está aceito, pessoal. Já está. Vamos ver aqui o sorteio da pequenininha. Quando é que é o sorteio da picanha? É, ainda falta. Aí, é só na próxima semana. Ainda falta para o sorteio da picanha. Vamos ver quem é que passou. Antes de mais, olha, o Sidney não quer o contrato. Ainda está aquela cena do em breve. Vamos ver quem é que passou, pessoal. Bem, Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Nápoles, Leverkusen. Dominou o Chelsea. Leverkusen, Juventus e Arsenal. Pessoal, quem é que acham que vai ser o nosso próximo adversário? Deixem as apostas. Deixem as apostas. Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Nápoles, Leverkusen, Juventus e Arsenal. Nós vamos então avançar para o próximo jogo, pessoal. Vou avançar e é um Swansea em casa. Top, top. Já voltamos. Estamos de volta, pessoal. Já estamos no dia do jogo com o Swansea. Tomei aqui algumas decisões, nomeadamente decidi levar o Luis Henrique. Temos regressos, Slattery e Fuchs. O Slattery é outra vez um organizador móvel. O Fuchs de volta ao lugar dele, recuperador de bolas. O João Gomes também já está em lesão leve, que é fixe. Mas decidi dar minutos ao Luis Henrique. E também temos o regresso do Donnarumma à baliza. Pessoal, fiz aqui também uma simulação na tática, que é Lamas no Braga. Meti treino ao controlar, contra-atacar. Eu tinha aqui atacar, mas decidi manter o normal. Porque eu ia ver aqui certos jogos, jogos grandes, que o próprio adjunto até diz. Já pá, joga com mentalidade normal. Porque se o jogo tiver defeição, vai-nos correr bem. E tipo, um jogo contra o City, por exemplo, contra o City, vocês viram, mentalidade normal e jogamos muito bem contra o City. Muito bem mesmo. E pronto. E vou deixar eu ficar aqui. Tenho as três, aquelas três mentalidades. Uma mais ofensiva, a normal, e a mais defensiva, que é o contra-ataque, neste caso. Ficam as três mentalidades a treinar. Aquele Sidney, eu acho que não cheguei a fazer proposta outra vez, pois não, olha, vou fazer, olha, aproveito já que estou on camera e faço a proposta outra vez, proposta ali pelo Sidney, ok, já está, e que mais, e que mais, e acho que é tudo, malta, e acho que é tudo. O sorteio da picanha vai ficar para o próximo episódio, como podem ver, é só daqui a uma semana, antes do jogo do Bournemouth, e agora temos aqui um Swanseezinho que temos que ganhar, jogo em casa. Jogo que temos tudo para ganhar. Bora lá, bora lá, bora lá. Eu acredito. Ora, pimba, pimba. Na Irina. Vão lá para o campo, impressionem-me. É mesmo esta a palestra. Pimba e pimba. Podia ter utilizado a vingança aqui, é verdade. E arranca, vamos lá. Pirocas, Fox, Slattery. Eu acredito em ti. Acredito em ti, Xotopan. Aí está em obras ainda o estádio. Bem, o estádio não vai. Mas olha, apareceu. Estas bancadas não estavam aqui? Parece que reapareceram aqui algumas bancadas. Estas, pelo menos este bocado aqui, acho que não estava. Isto já estava. Oh. Isto também ali não estava. Golo deles. Aí eu pensei que era o meu. Golo deles, livre. Foda-se, a sério, equipa. A sério, equipa. Livre direto. Que grande bajola. Deixa eu ver. Aí, mesmo no saco. Foda-se. Só os meus gajos é que não fazem isto. Vamos lá, equipa. Mostrar alguma garra. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Vamos para cima deles. Eles não jogam nada. Eles não jogam nadinha, nadinha. Vamos lá. E intervalo. O Swansea tem que estar contente. Vamos lá. Entrar a atacar, equipa.
e agressivo vinguem-se. É. Palestra de vingança, bora lá, vinguem-se. O que é que o Pirocas ali quer? Está a dizer que não prestou atenção. Faz um penalti contra o Dortmund, quase que compromete a eliminatória e ainda está armado aos cagas. Ele vai é perder o lugar. E vou apostar no Joe Gomes com o Tom Linson ainda. Não é. Vamos lá, equipa. Aí está, Cedric. Bem, Slatery. Vamos, Slatery. Luís. Bem, calma, calma. Mastiga. Poça. Aí está complicado, está complicado. A equipa parece que está desligada. Bem, Tom Linson. Muito bem. Aprendam a cortar bolas, equipa. Aprendam a cortar bolas. O Tom Linson está aqui e não dura para sempre. Não, ainda vai durar muitos aninhos. É muito jovem. Bem. Anda, mete, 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 mete. Luís. Golo! Luís Henrique, ele precisava da confiança, ele precisava do golo. Luís Henrique, o homem precisava disto e eu também estou a precisar aqui, é do paninho. Ah, vou tirar aqui. Bem, ele precisava, Luís Henrique, precisava mesmo aqui do golinho, ganha confiança e já o conseguiu. Bem, o Siasle já está ali todo panadito, é, vamos fazer isto mesmo. Ora, sai Siasle, entra Presland. O Prezan não teve mal no jogo da picanha, até gostei da exibição dele. Gostei bastante da exibição dele. Não foi, gostei, é, gostei bastante. Vamos lá. Presland, cada vez está a ter mais minutos de jogo, a ver se o puto explode. Quando este puto explodir, ainda tem um potencial do caraças. Vamos ver. Vamos lá, equipa, forçar. Bem, vou tirar o Fuchs, vou meter Rui Pedro. E isto agora é tudo. Dois avançados completos lá na frente. Isto é bonito. Bora lá, eu acredito, equipa. Vamos lá, vamos para cima deles. Eles não aguentam. Eles não aguentam. Livre para eles. Poça. Corta. Ainda vai ser para eles o lance, parece. Olha o Ilori. Ui. Não deixa, não deixa. Equipa, ganha logo, ganha logo, ganha logo, equipa, ganha logo. Tira a bola aí ao Sigurdsson. Tira a bola. Oh, não é o Sigurdsson, é o Sigraven. Parecia o Sigurdsson. Este aqui é o Sigurdsson. Bem, calma, calma, dona. Mete, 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 mete. Mete lá, dona. Mete, dona. Isso. Bem, é o meio-campo é nosso. Slatery, duelo onde eles estão recuados. Luís, golo! Luís Henrique, muito bem. Grande Luís. Grande Luís. Vamos já para o contra-ataque. Vamos já para o contra-ataque. E vou deixar o 4-2-4. Vou deixar aqui o 4-2-4. Alto. Olha o Nelson Semedo. Como é que está o Nelsinho? Nelson Semedo, bem, eles, Nelson Semedo está ajeitozinho. Eu tenho Nelson Semedo, Gonçalo Guedes, bem, eles foram roubar tudo ao Benfica. Calma, equipa, olha o Palocci. Querem ver que o gajo vai tirar uma bomba, olha, pum! Ah, bem, Donnarumma, bem. Vamos, equipa, não podes concentrar, não podes concentrar agora, equipa, estamos na frente do marcador. Bem. Vamos. Está aqui a dizer que eu abrandei o ritmo de jogo, é normal, tinha que abrandar. Bem, duelo onde? Calma. Isso. Tom Linson. Bem, este Tom Linson está a fazer uma grande exibição. Duelo onde? Slatery. Luís. Rui. Rui. Golo! Rui Pedro! Começa a ser uma realidade, pessoal. Na próxima época, já com dois avançados. Começa a ser uma realidade. Este ano ainda não. Mas na próxima época, começa a ser a realidade. Eu até apostar mesmo neste 4-2-4. Eu gosto bastante do 4-2-4. Canto é o Chouriço e acaba 3 a 1 ao Swansea. Muito bem, tremeu, tremeu, mas no fim ganhou. Tremeu, mas ganhou. E estiveram brilhantes, exatamente, estiveram brilhantes. Só estou aqui numa pequena dúvida, ainda neste momento, no raio da tática, pessoal, que é se jogo flexível ou fluido. Ainda não sei, meu. O fluido dá mais liberdade criativa, dá mais movimentações à equipa, mas também ao dar essa liberdade criativa e às movimentações pode gerar desposicionamentos e pode gerar mais cagadas. Não sei. Há certos jogos que parece que o fluido resulta bem, há certos jogos que o flexível parece ser o ideal. Não sei mesmo. Não sei mesmo. Será que já quer negociar? Já quer, sim, senhora. Ora, vamos ver aqui. Até vou negociar o contrato convosco em câmara para vocês verem a realidade deste rapaz. Ora, vou dizer 92. Ok, estão a ver. Alto, que agora já está mais flexível. Aí está, a comissão do agente. O agente é que pede caralho. Bem, 110, 160. Há pouco, da outra vez, tinha dado isto e o gajo rejeitou logo. Agora aceitou. Não entendo. Bem, finalizar acordo. Bem, temos aqui o um reforço. Sidney, que grande média. 17 aninhos. A juntar ao avançado, ao Pereira.
Bem, este Pereira, pessoal, isto ainda mais reforça aquela ideia de para o ano jogamos com dois avançados, porque este Pereira, não acredito que vai logo calçar na equipa A. O Oberlin já está aqui com os seus 21 aninhos e puto, capote. O homem capote, o homem gostou de jogo avançado também, mas o homem capote. Capote rabote. Temos alguém para tutorar? Deixem-me ver aqui. Este já está a ser tutorado. O Manning, você acha que o Manning já é profissional, não já? Não diz. Não diz, mas acho que ele já era profissional, o Mannings. O Xavier Brown é. O Xavier Brown. Aqui no sub-18, o que é que aconteceu? Olha o Christopher Adger. Pois é, pessoal, o Christopher Adger também está quase regresso. E olha para os físicos do homem. E o homem morreu. O homem morreu completamente em termos de físicos. Ora, dos Yodin Takes, olha, Curtis Simpson, aqui está. Este puto é que precisava de ser tutorado. Que ele não é profissional. Está a dizer que a equipa é terminada. Do outro, do mais do Yodin Takes, quem é que veio mais? O Wildred. É, para já ainda não houve muitas mexidas. É. Pessoal, espero que estejam a gostar da série. Espero que tenham gostado do episódio, pessoal. Vou fazer uma coisa que não costumo dizer. Se estiverem a gostar da série, não se esqueçam de deixar o like, que ajuda. Eu sei que vocês dão likes, por acaso eu noto isso, eu olho para isso e vejo likes na série. Eu sei que vocês dão likes, mas. E pá, e é isso que eu olho. E pá, like é fixe, fixe. Motiva, motiva. E pessoal, e se ainda não subscreveram e tiverem a gostar e quiserem ajudar, subscrevam, partilhem também. Digam aí aos amigos, à família, à prima boa. Não se esqueçam, pessoal, de partilhar aqui os vídeos e também a stream. Se ainda não foram lá dar uma olhada lá na stream, twitch.tv/Quarry. Estou live praticamente todos os dias. Neste FM16 agora já não é tanto tempo. Uma, duas, três horas. 4 horas quando chega. Já nem tenho chegado às 4 horas. O máximo que cheguei foi às 3 horas e meia, para aí. Já nem tenho chegado às 4 horas. Mas isto também tem a ver com o próprio FM, pessoal. E desde já também tinha a agradecer a vossa compreensão. Eu sei que muitos de vocês gostariam de ver live streams mais longas. Mas. Epá. FM16. Estamos no último mês. Está a dar as últimas. E já está um pouco gasto. E vocês às vezes veem que às vezes até descumpri muito no jogo a mandar bico o jogo. Porque é sempre para mastigar aquele bug do segundo posto que uma pessoa até desmotiva. Desmotiva. Fico, oh, segundo posto outra vez. Não. Bem, pessoal, espero que tenham gostado mais uma vez. Portem-se bem.